E o Papa Francisco recebeu ontem os fundadores da Fazenda da Esperança de Guaratinguetá em uma audiência privada no Vaticano. Os quatro fundadores, Frei Hans, Nelson Giovanelli, Iraci Leite e Lucilene Rosendo, se encontraram com o Papa com a motivação de apresentar e mostrar o crescimento da Fazenda da Esperança. A obra social Nossa Senhora da Glória, Fazenda da Esperança, foi oficializada em 1983 na cidade de Guaratinguetá. Além de atuar em diversas frentes de ação, como na educação infantil, cuidado aos idosos e aos que vivem com HIV, sua maior atividade hoje é a recuperação de dependentes de substâncias psicoativas. A Família da Esperança é uma associação internacional de fiéis reconhecida pela Arquidiocese de Aparecida e aprovada pelo Pontifício Conselho para os Leigos da Igreja Católica. Confesso que eu gostei da atitude do Papa, esse pessoal da Fazenda Esperança lá no Vaticano. Maravilha isso.